Olá pessoal, estamos de volta para mais uma apresentação. Quem vai se apresentar agora, o nosso convidado é o Cássio Moreto. Ele vai fazer uma apresentação que o título é bacana, hein? Como usar Terraform para simplificar a vida dos desenvolvedores. Eu tô curioso para ver. Só lembrando que quem quiser fazer qualquer pergunta ao final da apresentação, o Cássio vai entrar lá no chat do YouTube, então coloque suas perguntas lá, espera ele entrar. E podem perguntar à vontade. E agora é com você, Cássio, vai lá, detona, muito obrigado. Foi bola, valeu. Bom, boa tarde, pessoal, tudo bem? É, eu sou o Cássio, Cássio Moreto. É, hoje eu sou DevOps Engineer lá na Cleaver Tech, E estou aqui para falar um pouco, né? para... Como que a gente pode usar o Terraform para simplificar a vida do, do desenvolvedor aí no dia a dia. É, esse projeto foi... Ele rodou quando eu estava dentro da, da Conta Azul, quando eu trabalhava na Conta Azul. Então, tudo aqui é um cenário de como era e como ficou nesse período que eu passei por lá, né? É, então, aqui é a agenda. O que, que a gente vai falar hoje é um pouco de como que era. Então, as primeiras é, impressões ali de quando eu cheguei. O um, que que tem hoje, o que, é que a gente fez hoje, uh, um pouco da estrutura de módulos e também como que ficou a criação dos nossos recursos de infraestrutura. Então, deixa eu ativar o meu pointer aqui. É, quando eu entrei na, na empresa, eu imaginava, né, pô, vai ser tudo muito bonito, em terraform, já, infrastructure as code na veia, é, processos de CI, pipeline de CI, de seguir tudo bonitinho, padronização, todo mundo usando módulos, mas, é, só que não, né, é, porém, isso tem um grande benefício, que é que você tem grandes desafios e consegue fazer algo bem bacana, é, fazer um projeto bem bacana, e que, de fato, foi, foi muito importante para a empresa, é, e a gente até recebeu um reconhecimento interno lá. É, então o que que era, qual que era o cenário de quando eu entrei, né, de quando eu cheguei ali na empresa. Não existia nenhuma cultura de utilização de módulos, né, era tudo usado recursos é, diretos da AWS, os módulos que tinham eram módulos uh, um pouco complexos de se entender e também muito abstratos, e... Todos os comandos né, para executar o Terraform init, Terraform Plan, Terraform Apply, era tudo manual, 100% executado é, manual por alguém do nosso time, né? Para o time de, do time de confiabilidade, algum SRE tinha que ir lá executar. E obviamente isso daí é, quebra um pouco a, o, o que a cultura DevOps traz, né? De agilidade, de automatização, automação. É, então era muito difícil a gente ter isso daí. Uh, então aqui é para mostrar o, esse daqui é o antes, né? Então, como que estava. Esse daqui é um, um modelo de criação de recursos, lá então se utiliza muita fila SQS com aquela arquitetura, com aquele conceito de filas DLQ, né? De Dad uh, Então você tem que criar duas filas, e aí tem um tópico SNS que cria uma subscrição para essa fila, né? Para enviar a mensagem para essa fila. Aqui dá para ver que está sendo usado o provider da AWS direto, né, o recurso direto, é, para fazer a criação dessa fila. Tem alguns parâmetros aqui, dá para ver que aqui ainda era o, o Terraform 011, né? Por conta da syntax. Um, isso aqui também a gente atualizou depois. E aqui, para fazer uma comparação direta, essa imagem mostra o, o tipo de módulo que era utilizado lá dentro. Então é um módulo muito abstrato. A gente não consegue saber exatamente o que está sendo criado, né? A não ser que a gente vá vasculhando aí na, na pasta dos módulos e tudo mais. E isso daqui era uma lista de tópicos que ele interava em cima e era uma uma bagunça ali. Uh, obviamente isso não era nada muito fácil de se é, de se manutenir né de fazer a manutenção disso e alguma hora isso ia acabar é, explodindo né é, e aí o que que a gente pensou né qual que foi os primeiros a gente o, analisou tudo isso e aí o que que a gente pode fazer então a gente levantou dois principais requisitos que eu coloquei nessa frase aqui a primeira era focar na padronização dos recursos que tinham que eram criados com o mesmo propósito então hoje é, a conta azul deve ter em torno ali de umas 600 a 700 filas SQS no, no, em todo o workload. Então, e todas elas, ou pelo menos 80, 70% delas, utilizam esse mesmo propósito, com filas é, padrão e filas DLQ, né? Esse, esse modelo de arquitetura, esse conceito. É pra, nessa padronização. E o segundo ponto, muito importante também, é que tudo tinha que ser automatizado, 100%. Do, do, do fluxo né do pipeline de liberação deveria ser automatizado desde a criação ou do merge do pull request até a criação dos recursos dentro da AWS isso daqui é o um mapa de como que ficou o processo depois né é, da gente arquitetar e, e fazer o, o esse projeto aí, e aplicar esse projeto. A questão é que antes a gente levava 48 horas em média. Isso era um gargalo, porque O nosso time de confiabilidade, ele tinha é, projetos rodando em paralelo. Né? A gente tinha projetos aqui, como vocês podem ver, projetos do Vault, é, questões de verificar a infraestrutura na AWS, custos, enfim, ou coisas inerentes ao, ao, ao engenheiro. SRE, né, é, e aí, obviamente, quando chegava, como tudo era executado manualmente, quando chegava essa solicitação, isso caía numa fila, e aí a gente executava conforme dava tempo, como sobrava tempo, e isso podia chegar até 48 horas, né, até dois dias para a liberação. É, então, como que ficou, né, então, aqui essa linha uh, separa a o, o, o processo manual, né, que é o, o dia a dia do desenvolvedor, que é abrir o, o, o request dele, é, ou fazer um push de, pra, de commits de um pull request que já está aberto é, ou até mesmo fazer o merge daquele pull request, né? Então isso daqui é tudo interface no GitHub, né? a gente usa o GitHub aqui. É, e aí daqui para frente é 100% automatizado, ninguém mais encosta a mão. Ah, então qual era é o fluxo, né? Quando é feito um criado, aberto um pull request ou feito um push de um, de um commit, ou feito o merge desse pull request, o GitHub ele dispara um, um webhook lá, ele faz o, o gatilho de um webhook e ele envia aqui para a ferramenta de CI que a gente utiliza, o Bidkite. Uh, o Bidkite, aqui, outra ferramenta aí da Hashcorp, é, utiliza o vault para carregar credenciais, né, algumas credenciais que ele necessita, uh, e aí entra no fluxo de pipeline mesmo, né, já definido. Ah, chama o Terraform e aí os comandos que eu comentei ah, antes lá, né, o init, o plan, ele chama aqui o Terraform por trás faz a mágica dele chamando a API da AWS criando os recursos e aí aqui a gente tem um callback em cascata, né, a AWS retorna para o Terraform se teve erro ou teve sucesso na criação daquele recurso Uh, o terraform acaba retornando pro buildkite e o buildkite se deu algum problema, retorna para pro github. Isso daqui é aquele chequezinho verde no teu PR, então lá dentro a gente conseguiria, eu consegue ver então a partir desse momento dentro do github a gente consegue ver passo a passo, né? Então, isso daqui, essas 48 horas que levavam, a gente diminuiu para 3 minutos, então caiu de dois dias para três minutos, tudo isso daqui sem interação humana, praticamente. Não tinha ninguém para fazer, é, não tinha o, o, o problema de erro humano, né? De acontecer algum executar algum comando errado, fora de ordem, alguma coisa assim. Tava tudo ali. Isso daqui é, é basicamente a tela do buildkite. Então, para mostrar real, né? Que, não só o fluxo bonito, mas para mostrar a ferramenta de verdade e de produção. Então, aqui vocês conseguem ver esse build ah, já foi executado mais de 2.300 vezes. Eu acredito que já deve estar perto dos 3.000, porque essa, esse, esse volume, essa print aqui eu tirei faz um tempinho. Ah, e aqui, né, como ponto principal, dá para ver que esse build passou em menos de 3 minutos, em 2 minutos e 52 segundos. E aqui a gente tem um pipeline resumido, né, o que, é que ele faz. Ele checa o formato, checa o lint, faz o plan, o apply e no final cria uma tag. E aqui é ele todo um, é, mais aberto, né? Então a gente consegue ver item e item. Então que ele checa o formato, o Terraform FMT, se quebrar isso daqui, é, quebra o build, então a gente forçou até esse formato para não deixar o código todo torto. Uh, é feito uma checagem para ver qual pasta será, será é, executada o Terraform, né? onde vai ser executado o, os comandos do Terraform? Ele pega essa pasta, então nesse caso aqui era prod São Paulo, né? Região de São Paulo, data store Elasticsearch. Então aqui estava sendo feita alguma alteração no nosso Elasticsearch. Uh, Executa o lint, né? Para verificar usando o, aquele projeto TF lint. Depois Inicia o pipe de eh, plan para verificar, então aqui você pode abrir esse esse, uh, esse item e você vê todo o conteúdo do plano o que, é que vai ser criado, o que, é que vai ser alterado, destruído, enfim, o que, é que vai ser alterado em loco, né? Sem destruir nada. Uh, e por fim, no caso do merge, esse daqui é o um merge, ele faz a parte de deploy, que é o apply, né? O terraform apply, ele faz a aplicação e, depois disso, cria uma tag automática dentro do repositório para a gente ter um controle de versão. Se a gente precisar voltar, a gente volta via tag, né? Então, basicamente, isso daqui, vocês conseguem ver aqui, ó, rodou em 8 segundos, 17 segundos, muito mais rápido do que aqueles dois dias, né? Beleza, mas como que foi possível fazer tudo isso, né? Então, a primeira coisa lá, voltando, era a estrutura de módulos, foi o que a gente tentou padronizar. Então, Uh, o que, que a gente fez a gente criou duas grandes estruturas duas principais estruturas de pastas uh, que eram os nossos principais módulos os módulos de AWS e os módulos focados no negócio da empresa no caso aqui chamado de conta azul dentro da, das pastas da pasta AWS tem os recursos os serviços da, da Amazon né RDS CloudFront S3 uh, e dentro desses caras dentro de cada um desses daí Uh, tem o conteúdo, é, tem as, as variáveis são setadas de uma maneira global. Né? Então você pode entrar ali e setar. Ele não é inerente só ao negócio da empresa. Né? Ele pode ser utilizado em outros pontos uh, da empresa, pode ser para o time de dados, time de uh, QA, não só necessariamente para o produto. Já a pasta conta azul né, aqui denominada ela tem é, o, os módulos específicos para o produto. Então, se você vê aqui, é um app que funciona com a CDN, com o CloudFront. A... Um, tem questão de EKS, questão do Kong, filas, né? Dá para ver que tem duas filas aqui. Então, esse módulo aqui, ele acaba usando o do, da AWS, mas aqui os, alguns valores são definidos, como visibilidade da fila, o tempo de visibilidade, o tempo de delay, essas coisas tudo que envolvem aqui o produto da empresa, né? Então, aqui está um pouco como que funciona. Então, você pode usar tanto os módulos direto aqui, chamar o SQS direto, ou se você quiser, se for uma fila específica para o negócio, né, para o conteúdo do negócio, você pode usar a pasta Q direto aqui do, dos módulos da empresa. Então a gente fez essa, essa segmentação. Beleza. Então, ali foi como ficou a estrutura dos módulos. E agora, como que a gente usa esses módulos para criar novos recursos? É, aqui a gente tem um, um repositório que se chama Terraform Módulos é, e dentro dele a gente tem várias tags, né? É basicamente é uma. Um, a gente usa o SegVer aqui. É, para faz fazer o versionamento, né, uh, e aí a cada novo, a cada nova release, ca uma tag dessa gerada, e a gente coloca ali uma liberação, ah, foi feito tal mudança no módulo de RDS, tal mudança no módulo de SQS, e a gente coloca também quando tem um breaking change, é, coloca bem grande ali um warning, que tem um breaking change para tomar cuidado, né, então é assim que a gente cria dentro do repositório, e aqui é como fica na prática, então aqui é o módulo, é, já utilizando esse modelo, né? Então faz o checkout lá do repositório do GitHub, é, aponta para a versão específica, e aí aqui você está seguro porque não vai quebrar por conta da, dessa versão, ela nunca mais vai mudar, porque ela está tagueada. Né? E aí, aí olhando para dentro do módulo, a gente consegue ver que é muito mais simples e mais visual. Você bate o olho e já verifica. Então aqui a gente tem as labels e a questão do tagueamento. Então, uh, aqui a gente consegue taguear todos os recursos que são criados via Terraform com tags já específicas. É, então, isso daqui ajuda bastante na hora de você entrar no console e verificar quais é, recursos são já estão sendo gerenciados via Terraform ou não. Seguindo aqui, agora a DLQ é simplesmente um booleano, se ele precisar de DLQ. Ele passa aqui um verdadeiro. Se ele não precisar, nem precisa informar esse valor, porque o default é falso. Mas se quiser deixar explícito, só colocar. Quantidade de é, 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 requisições que vai ter nessa fila da DLQ, o nome da fila em si e o tópico que ele vai se subscrever, né? Então, é muito mais pontual, você consegue ler exatamente o que está que sendo feito, o que está que sendo criado. E aqui, são duas filas distintas, você vê que a única diferença, exatamente, a única diferença que tem é o nome da fila, não tem mais, ah, essa fila tem tantos, te recebe três vezes, tenta quatro vezes, tenta cinco vezes até mandar para a DLQ. Não tem mais isso, isso passou a ser o padrão. Bom, era basicamente isso, galera. Bem rapidinho aqui. É, esse daqui é uma, uma indicação que eu tenho de leitura. É um livrinho bem, bem curtinho do pessoal lá da, da Terra grande que escreveu. É bem bacana para saber é, começar a aprender um pouco sobre terraform e alguns modelos de utilização de módulos também. É bem bem legal. Era isso. Não sei se tem mais algumas dúvidas. Ah, como foi explicado ali no início, eu vou estar no chat ali e aí tira dúvida, as dúvidas de todo mundo. Beleza? Obrigado, pessoal, obrigado pela, pela oportunidade e espero que essa apresentação possa ter ajudado aí vocês a, a facilitar a vida dos desenvolvedores. Beleza? Joia, cara! o Cássio, foi bacana para caramba, você acabou em cima do tempo, mandou bem demais, parabéns pela tua apresentação. Você também é outro cara que eu tô vendo que tem vários fãs aqui no no grupo do... No, no, no YouTube, eu tô vendo que tem uma galera aqui falando de você, o cara... só gente bacana aqui, gostei de ver, muito legal mesmo, obrigado pela, pela tua apresentação. É, o nosso próximo e último convidado da tarde vai ser o Estênio Ferreira, o Estênio trabalha aqui na Rescorp ele já ele foi o, o MC da parte da manhã, e... O Stênio vai falar sobre utilizando o para obter conformidade com o LGPD. Mais uma apresentação legal. Então, galera, quem está aí com a gente desde manhã, muito obrigado. Continuem aí que vai ter mais, só mais uma apresentação e depois a gente vai para as palavras finais. Então, vamos dar uma pausa rapidinho e já voltamos. Valeu, Taylor!